Fala galera, domingão, tô indo lá para Valinhos, cidade aqui do lado de Campinas. Vou levar vocês para conhecer a oficina do meu pai. Tem um carro bem legal lá que eu queria mostrar para vocês, então vou aproveitar esse domingão para levar vocês lá. Se você ouviu o nosso podcast, você sabe da oficina, eu contei um pouco da oficina lá. Pai, se você não ouviu, aí na descrição aí embaixo tem um link para o Spotify, mas está disponível no Deezer, na Anchor FM, em alguns sites aí. Só procurar por Armicast, dá uma olhada lá, escuta lá que ficou bem legal. Nosso primeiro podcast, então vamos lá. Vamos para Valinhos. Eu vou mostrar para vocês. Valeu. Bom galera, já estamos aqui na oficina, fazendo churrasquinho aqui, meu irmão, meu pai tá aqui, fala oi pra galera. Oi! Hoje é domingão, já estamos aqui, vamos mostrar aqui, tem umas coisas diferentes. Não, mas peraí, começa por aqui ó, Esse aqui é o carrinho, esse aqui era do meu filho, agora é da minha sobrinha. Meu filho não quer nem saber de andar, né? É. As coisas malucas do meu pai, né? Bateria tava ruim. Pô, bateria de carro, pronto, resolve o problema. Vou começar mostrando a Toyota aqui. Essa Toyota aqui é do meu pai, ele usa no dia a dia. Então é a Toyota Bandeirante, picape. Ela tem umas coisinhas legais aqui, ó. O interior como é diferente. Isso aqui foi feito customizado, né? Foi ele que inventou aqui, a ideia foi dele. Um volantinho de madeira. O interior é bem legal. Ela é bem confortável, bem gostosa de usar. Essa é 5 marchas, né? Essa é 5 marchas. 5 marchas. A caçamba foi toda feita artesanal, né? E é carro de uso, viu? Não tem dó não. Já carregamos o motor aqui de São Paulo para Campinas, né? Então é carro de uso mesmo, sem dó. E tem um negócio legal do capô, né, pai? Abre o capô. Esse é o motor original dela, é o do 608. E capôzinho com amortecedor, né? Não precisa pôr o varão aqui. Então esse aqui é um motor a diesel. Que cilindrada que é esse motor? 3.700. 3.7 com uma turbininha. Uma Garrett tem que ser turbo, né? Senão não dá para andar, não, né? Não dá para andar. Não dá para andar. Tem a turbina, intercooler, mas original. Intercooler, tudo originalzinho. Aqui ela tem suspensão, né? É diferente. Então a suspensão dá pra ver bem aqui, ó. Como é que chama essa suspensão, pai? Isso é Forlink. Forlink. E ela original é? Fecho de mola. Fecho de mola. Então, é diferente. As rodinhas Weld, que a gente usava na Porsche de pista. 10 polegadas atrás, 7 na frente. 7 na frente. 7 na frente. Aro 15, eram as rodas que a gente usava pra track day. E agora é a roda da caminhonete. Com 4 freio a disco. Com 4 freio a disco, ó. Os freão. Vamos ver se dá pra ver aqui atrás bem. Não sei se dá pra ver bem na câmera, mas tá aí. Essa aqui é a Daily Driver do meu pai.
Aí aqui a gente tem essa coisa diferente aqui, que isso aqui eu vou vir durante a semana gravar um vídeo específico. Esse aqui é um Malzone. São 39 carros que foram feitos. 39 carros fabricados. Esse é o carro número 17. Carro número 17, tem a plaquetinha. Só que é um carro de fibra, mesmo estilo das Pumas, né, que tinha, que era um fora de série brasileiro. Só que esse aqui tem umas coisinhas a mais. Tem um veneninho, né? Um farolzinho escamoteável, que é diferente. Então, você já percebe que aqui tem uma entrada de ar e uma saída de ar. Esse carro era original, motor a ar, que é igual ao do Fusca, né? E agora ele é um motorzinho um pouquinho diferente, né, pai? É. E precisa da chave para abrir ele. Mostrar o interior. Então aqui tem o interior. Esse carro, gente, meu pai fez, e o cliente, quando quis fazer, fez o interior azul. Então a gente achou meio esquisito que era laranja com interior azul. E agora que meu pai comprou esse carro de volta, ele acabou fazendo o interior preto inteiro, né? Tá mais, um pouco mais harmônico. Aqui o capô, pode ver que aqui tem umas travas rápidas, né? Como é que chama essa trava? Eu não sei o nome, mas é coisa de avião. É uma travinha rápida. E aqui o coração. Esse aqui é um motor 2.5 Subaru, que é o motor do Subaru STI. Então, esse é um 2.5 com comando variável, com uma turbininha, né? Tem que ter um negócio para fazer barulho, para andar demais. Então, esse aqui é o motorzinho da criança. Aqui atrás desse painel aqui que vocês estão vendo, tem um intercooler que tem a entrada de ar por ali, tá? Que é igual essa aqui, ó. É uma entradona de ar. Essa peça aqui é em fibra de carbono. Original, quando meu pai pegou o carro, ela ainda estava em fibra de carbono, mas ele achou melhor pintar, que ficava mais bonito, destacava menos. Então aqui tem a entrada que vai para o intercooler lá dentro. E daquele lado lá tem um radiador de óleo. Um radiador de óleo, só que eles, o motor ficou isolado da, tanto do radiador de óleo quanto do intercooler. Entra por lá e sai por baixo do carro. Sai por baixo do carro. Então você não tem o calor do motor entrando para o intercooler. É tudo separado. Aí aqui atrás tem uma saidona de ar, que aqui original era fechado também. Escapamentinho, é um só. Então junta tudo em um, né? Dá para ver aqui bem. Com um abafadorzinho só. E aqui dentro tem uma injeção Pandu, injeção programável, tá? O painelzinho aqui, bem legal, é um câmbio, câmbio de quatro marchas, né, que é o câmbio do Fusca mesmo, mas com tudo trocado, né, relação, engrenagem, tudo diferente, né, pai? Tudo mais. Ele dá 80 de primeira. 80 km por hora de primeira. Testa no seu carro, vê que velocidade chega. Aí você vai ver que vai ser bem diferente. Então, é isso aqui. De acordo com meu pai, eu não cheguei a andar no carro. Mas ela é complicadinha, viu? Acelera mais do que deveria. Então é isso aí. Então tem dois brinquedos aqui diferentes, completamente diferentes. São duas propostas diferentes, mas que dá um conteúdo legal, né, para vocês. Aqui, ó, uma curiosidade da oficina do meu pai. Aqui é o escritório dele, dentro da Kombi. Dentro da Kombi tem, ó, luz. Tem um ar-condicionado de parede ali. Então, esse aqui é o escritório do meu pai. Mais raiz que isso, impossível. Olha lá a Porsche.
Essa aqui, aqui ainda estava com as rodas originais, mas ela depois foi para as rodas Weld. Esse aqui foram todos os carros que meu pai fez, né? Desenho do Adonis, olha lá, Adonis. Grande Adonis, um abraço. E aí, tem um outro carro aqui que eu vou mostrar. Que esse aqui é diferente. Esse aqui é um Subaru, um Legacy 2.2, 4x4. Vamos abrir ele aqui, ó. Câmbio manual. Volante dos Subarus mais novos, né? Um volante mais bonito. Esses comandos estão desligados, né? Porque não tem o que comandar aqui. E aqui uma injeçãozinha da Pandu. Então, se eu ligar aqui, ó. Tá desengatado. Deixa eu mostrar aqui, ó. Então essa aqui é a Pandu, ó. Dá até para dar partida pelo botão, ó. Se você olhar a temperatura, olha qual tá aí, dá para ver. Temperatura do motor 23 graus. Então aqui, tá vendo? Dá para ver todas as medições. Olha lá, dá para ver todas as medições. Esse carro é original, tá? Não tem nada de diferente. Ele é 2.2 mesmo, não tem turbina, não tem nada, nenhuma preparação. Ele só tem a injeção. Então é diferentinho. Bem legal. Esse aqui também é dia a dia. O painel funcionando, dá pra ver ali também. Certo? É isso aí. Bom, galera, essa semana eu volto aqui. Vou dar uma volta no Malzone. Vou dar uma volta, conhecer o carro. Eu vou filmar, vou trazer pra vocês. Beleza? Valeu, galera. Tchau. Falou, pessoal.